Ela nasceu branca. Branca e escrava. É difícil. Pertencia à senzala, mas foi criada na casa grande. De Bernardo Guimarães, a escrava Isaura. Idade negra é difícil, como que? Idade negra é difícil, como que? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Adaptação de Gilberto Braga. Direção, Erval Rossano. A escrava Isaura. Próxima novela das 6 da noite. Idade negra é difícil.